nova democracia traz a alegria de mais Portugal por cada um. De mais Portugal. Meus amigos, eu vou transmitir a todos os madeirenses e portosantenses qual é a opinião do meu partido, do Partido da Nova Democracia, acerca da recente aprovação da lei do casamento homossexual. A nossa posição é a seguinte: nós achamos que foi bastante lamentável a atitude de Sua Excelência, o Sr. Presidente da República, em promulgar aquela lei. Porque essa lei é uma traição a todos os valores da grande maioria dos portugueses que votaram no Sr. Dr. Cavaco Silva. E é lamentável como os políticos de hoje, nomeadamente o Sr. Presidente da República, prometeu uma coisa e faz outra. Portanto, fui eleito na base, portanto, da confiança daqueles milhões de portugueses que defendem os valores cristãos, os valores da sociedade tal como nós a conhecemos. E o Sr. Presidente da República acabou por trair esses sentimentos dos portugueses que confiaram nele. Portanto, tornou-se como os outros políticos, que o defeito de todos eles é prometerem uma coisa e fazerem exatamente o oposto, serem incoerentes.